ilha. Todas as viagens que nós estamos aqui, nossa direita, vai encontrando uma jada com certeza, né, decisão tomada. Algumas com um pouco mais de tempo, outras com menos, porque o pessoal impetrou no recurso, mas todas elas vão ser desmanchadas. Isso que a gente está vendo aqui. Jorge, eu mesmo não conhecia, estou conhecendo hoje. Aqui já não tem mais perigo.